Nós vamos fazer aqui, ó, uma panceta pururucada. Olha só, você não vai encontrar isso assim, chegar no açougue, você não vai encontrar ela, né? Ela vem com a costela e a panceta em cima, aqui, ó, tá vendo? Se você for lá no açougue, né, e pedir desse jeito, você não vai encontrar, você tem que encomendar. Vamos aqui, câmera Gel. Eu vou usar somente, como tempero, somente o lemon pepper, né? Espalhar aqui na parte de cima. Ele é um tempero mais apimentado, por causa da pimenta do reino, né? Ele tem um pouco de pimenta do reino aí. Ok? E ele já tem sal, viu, gente? Então, assim, cuidado para não exagerar muito, né? Vinagre com álcool. Nós vamos usar o vinagre com álcool aqui, ó. Você vai simplesmente joga aqui. Assim. Aí você pega a parte da pururuca, põe para baixo para ficar em contato com o vinagre que tá no fundo da vasilha, né? E joga aqui em cima também, né? Agora nós vamos deixar marinar, vamos pôr na geladeira. E vamos esperar aí essas 3 horas. Daqui a pouco eu volto. Aí aqui, ó, eu vou vir com o espeto. Aqui tá o osso, né? Vou colocar entre o osso e a camada aqui de pururuca, né? Futura pururuca, no meio aqui, ó. Exatamente no meio, isso aqui. Aí, ó, ficou firme no espeto, né? Ok? Nós vamos colocar aqui com o osso virado para baixo. É isso aqui, ó. Mas vai ser cerca de 2 horas aí que a gente vai deixar essa belezinha assando aqui, beleza? Aqui a parte da panceta, né? Vamos voltar com ele para a churrasqueira. Agora com a costelinha voltada para baixo, né? Vamos colocar aqui no degrau mais baixo para a gente finalizar. Vamos colocar aqui. Vamos deixar aqui cerca de 10 minutos, vamos verificando, né, como é que tá. Nessa etapa aqui é para realmente ele dar aquele sabor defumado, né, e dar aquela, aquela coloração, né, esperada aí para um bom churrasco aí, beleza? Agora nós vamos pururucar, né? Então essa hora, gente, tem que ficar de olho. Porque se você deixar passar, ela vai queimar, né? Então você vai deixar na altura aqui, mais próximo do braseiro. Vamos virar aqui, né? Com a barriguinha para baixo. Daqui a pouco vocês vão escutar os estalinhos aí. Aqui é pouco tempo, tá? Olha, ó, só mostrar para vocês aqui, ó. Como é que já... Ó, a rapidez, né? Ó. Ó, como é que já começou por urucar, tá vendo? A ponta do espeto pra gente tirar aqui. Sai muito fácil, né? Gente, será que tá pururucado? O que você acha, câmera Gel? Eu tenho certeza que tá. Ó. Dá uma batidinha na faca assim. Olha. Beleza. Então, gente, a melhor faca pra gente cortar pururuca, né? É a faca de cortar pão. Aí você vem aqui, ó. Olha a orientação aqui da onde que tá aqui a costelinha, né? No caso aqui, ó. O osso tá aqui, né? Aí você vem aqui, ó. Só pra não errar aqui na hora de cortar, né? Aqui, ó, aqui é um, aqui é outro, né, aqui é outro, ó, não vamos errar não, pra não ficar feio, então vamos cortar daqui pra lá então, beleza? Ó, bem, acho. Aí, que aí você não erra. Aqui, cortou a pururuca, né? Olha o barulho. Não está pronto ainda, né? Vamos finalizar aqui agora. Beleza, isso aqui tá o osso aqui tá muito pequeno, né? Então nós vamos deixar junto. Agora vamos voltar com a grelha para lá, só pra gente finalizar, né? Dar uma assada aqui para ficar legal, né? Então, pessoal, vamos para a última etapa, né? Percebo que quem está acompanhando o canal, né? Nosso nível aí de churrasco tá ficando diferenciado, né? Aí, agora, gente, aqui é pouco tempo, né? Só o tempo realmente de dar aquela grelhada. Isso aqui vai ser uns 4 minutos mais ou menos de cada lado e ó, já tá no jeito. Eu falo para vocês o tempo que gastou aqui, beleza? Ô, gente, exatamente 8 minutos, né? Calor, tô doido pra tomar uma, viu? Aí, ó, vamos tirar aqui da grelha, né?
Isso aqui é um nível diferenciado, né, galera? De churrasco, né? Olha só que beleza. Aí você serve pro seu convidado desse jeito, né? Pega uma bisteca, põe no prato pra ele lá. Ele vai e faz coloca os acompanhamentos que ele quiser, né? Ah, né? Eu vou separar aqui, né? A costelinha da panceta. Vou tirar um pedacinho da pururuquinha aqui, ó. Com essa faquinha pra quebrar a pururuca é mais difícil, né? Aquela durinha. Vamos lá, vamos degustar essa maravilha. Ó, vou experimentar aqui a pancetinha, né? Olha só, que legal, hein? A judiação. Ah. Tá vendo? A pururuca. Agora a costelinha. Ó. Ó. Delícia, suculenta, né? Muito bem, incrível. Incrível, muito gostosa. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Olha o beijo aqui de lado, né? Tchau.